Fala pessoal, mais um Ana Maria Blog. Hoje uma receita que vai deixar muito leitor louco, mas principalmente o Pedro Henrique, que fica comentando lá: Blog, faz o bolo gordo, Blog, faz o bolo gordo. Hoje a gente vai fazer um bolo gordo, e o bolo gordo ele tem várias versões, né? Ele tem versões com merengue, versões com creme azedo, com chantilly. Eu vou fazer uma com um chantilly um pouco pesado, que eu achei que vai ficar muito legal e vai dar um sabor gostoso, né? Porque eu acho que o bolo gordo ele tem que ser gostoso, afinal ele tem que dar uma engordadinha na gente. E lembrando, mais um detalhe, que tá rolando a pré-venda do novo livro do Ana Maria Blog. Se você ainda não comprou, R$29,90 é o valor. Vai lá na loja, clica aqui no link, é só clicar e garantir o seu livro. São 100 receitas totalmente diferentes do primeiro livro e 5 receitas inéditas, beleza? Então são 100 receitas totalmente diferentes do primeiro livro e 5 inéditas, que não tem nem vídeo, nem em lugar nenhum, tá bom? Então garante lá, é só R$29,90, você vai receber o livro na sua casa, tranquilinho, beleza? Então é isso, agora vamos lá começar a nossa receita. Então vamos começar nossa receita, lembrando que todos os ingredientes ficam na descrição do vídeo aqui no YouTube, assim como todos os outros vídeos também, às vezes eu não lembro de falar, mas fica na descrição. E então vamos começar a receita. Ó, vou pegar aqui a amigona açúcar, um grande amigo da gente, o açúcar, e agora a gente vai pegar também a manteiga, ó. Vamos colocar a manteiga, e o que a gente vai fazer? A gente vai dar uma batidinha nisso até ele começar a formar aquela massinha de açúcar com manteiga, tá bom? Vocês vão ver, vamos lá, vamos começar. Bom, agora que a gente mexeu bastante até ficar assim, ó, bem esbranquiçadinho, tá vendo? Até a manteiga se misturar bem, o que a gente vai fazer? Vamos colocar os ovos. Eu esqueci de quebrar os ovos antes, então vamos quebrar os ovos agora. Era pra eu já ter quebrado. É bom você sempre quebrar os ovos em uma tigela antes de você jogar no nosso a receita, porque se o ovo tiver estragado, você estraga toda a sua receita, entendeu? Por que que eu não tô falando isso? Porque eu não tô fazendo isso? Porque eu também não sei, deveria estar. Mas como aqui é velocidade, então vamos fazer rápido. Então agora a gente vai mexer incorporando todo esse ovo na nossa mistura aqui de manteiga e açúcar. Vamos lá. Bom, agora que a gente já mexeu, olha só que bonita que ficou aqui a nossa massa, olha que massa linda. O que a gente vai fazer? Vamos colocar o cacau em pó. Se você quiser um bolinho mais doce, você pode colocar chocolate em pó. Eu vou pôr cacau, porque eu acho que dá uma quebrada, entendeu, no doce, e aí vai ficar mais gostoso. Então, ó, vamos colocar o cacau, dá uma espalhadinha assim, mexe com cuidado para você não sujar toda a sua cozinha, e agora incorpora na massa, vamos lá. Agora que o cacau já está todo incorporado, a gente vai colocar a essência de baunilha e um pouquinho do leite. Deixa um pouco do leite para você colocar depois que você colocar a farinha, tá bom? Então, ó, coloquei metade da nossa quantidade e agora, de novo, vamos incorporar bem. Agora a gente vai colocar a nossa farinha de trigo, olha só. Pode colocar de uma vez, não tem problema. E aí, vamos dar uma misturadinha de leve para não voar e incorporar tudo, vamos lá. E por último a gente coloca o nosso bicarbonato de sódio. E agora só misturar, só para incorporar mesmo. E aí agora a gente vai colocar nas forminhas, vamos lá. Bom, agora a gente vai preencher aqui as nossas forminhas até a metade. Então, ó, vamos segurar aqui, ó, e jogar, preenchendo elas até a metade. E aí, passou um pouco da metade, mas é até a metade, tá bom? E aí o que a gente vai fazer? Vamos levar para o forno pré-aquecido a 180 graus por uns 15 minutos. Você faz o teste do palito, entendeu? Se você pôr o palito e tirar e o palito estiver limpo, é porque está pronto. Senão, você vai deixando mais um pouco até a hora que o palito sai completamente limpo, tá bom? Então, eu vou lá, vou jogar no forno e volto para a gente terminar aqui a nossa receita. Vamos lá.
Enquanto o nosso bolo tá assando, a gente vai preparar o chantilly que vai em volta ali, ó, branquinho, delícia, que vai em volta do nosso bolo gordo. E como é que a gente vai fazer isso? Eu vou usar creme de leite fresco, não pode ser o creme de leite de latinha, tá bom? Tem que ser o fresco, até deixei ele aqui na embalagem pra vocês verem, é só procurar na geladeira lá, vai estar esse creme de leite aqui. E aí você pega ele bem gelado e aí coloca todo aqui na sua batedeira, ou se você quiser, você pode bater na mão também. Só que vai dar um trabalhinho bem legal, viu? Vai ser bem divertido. Você vai ficar alguns bons minutos, aí uns 30 minutos pelo menos, batendo bem pra chegar no ponto, tá bom? Mas também dá, é possível. E vamos misturar aqui o açúcar, ó. Amigão açúcar também indo lá. E agora, bater até formar o chantilly, tá bom? É muito simples, muito fácil. E vamos lá. E quando o chantilly chegar nesse ponto aqui, ó, que ele já tá muito mais firme, tá vendo? Olha só que maravilha. Já tá uma delícia. É, tá pronto. É a hora que a gente pode parar. E aí, agora a gente vai fazer a coberturinha de coco do nosso bolo gordo. Só que ela é rosa, né? Então como é que a gente faz? Eu peguei aqui um pedaço de papel alumínio pra me ajudar nisso. E aqui tem coco ralado. Exatamente. Aí o que a gente vai fazer? Vamos pingar algumas gotas de corante vermelho. Por quê? Porque o vermelho, ele vai virar rosa aqui, tá bom? E aí, agora que eu pinguei essas gotinhas, a gente fecha com o papel alumínio, ó, e chacoalha. Por quê? Porque aí ele vai pegar em todo o coco ralado e vai ficar rosinha. Olha só! Tcharam! Ficou rosinha, bonitinho, tá vendo? Olha só, que maravilha! E agora é só a gente ir para a montagem do nosso bolo gordo. Vamos lá. Bom, pessoal, então agora que a gente já, o nosso bolinho já ficou pronto, ele já esfriou muito, ó. Aqui ele já está completamente frio, e isso é muito importante para a receita. O que a gente vai fazer? A gente vai tirar ele aqui, ó, do papelzinho. Como vocês podem ver, eu não sou o melhor tirador de bolinho de papelzinho do mundo, ó. Deixei aqui uns pedaços da lateral do nosso bolinho, mas isso não importa porque ele vai ficar coberto com o nosso creme. Então, isso não tem problema. Então, o que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai tirar o miolo aqui dele, ó. Então a gente vai passando a faca, ó, e girando o bolinho. E a faca, ela em 45 graus, assim, ó, tá vendo? Por quê? Porque dessa maneira a gente vai conseguir tirar todo o miolo do nosso bolinho e vai poder rechear ele, entendeu? Então, ó, tiramos aqui o miolo, olha só. Agora a gente vem com um pouco de creme, olha só que maravilha. Vamos pegar um pouco do creme, rechear aqui o nosso bolinho, olha só. E vamos tampar novamente. Então, agora que a gente recheou, vou deixar até a colher aqui, a gente tampa ele de novo, ó, pra não desperdiçar nem um pedacinho do nosso chocolate. E aí o que a gente faz? A gente vira ele, ó, de ponta cabeça no nosso prato, para fazer a montagem. A montagem é muito simples, é muito tranquila. A gente vai pegar o chantilly aqui, ó, com uma espátula, e aí a gente vai moldar ele. Vou pegar aqui um pouco menos, ó. E aí a gente vai fazer um trabalho artístico aqui, né, de moldar ele, ó. Então vamos colocar o chantilly, ó, e vamos moldando aqui o nosso bolo, ó. Vamos lá. Agora que a gente já moldou, olha só como ele fica bonitinho. O que a gente vai fazer? Agora é a hora que a gente vai colocar aqui o nosso coco rosinha, entendeu? Pra finalizar o nosso bolo gordo. Então, ó, vamos colocando ele por cima. E aí eu vou colocar ele em toda a volta dele e mostrar pra vocês no detalhe como é que ele vai ficar. E chegamos ao final de mais um vídeo, meus amigos. Vocês viram que lindo que ficou o nosso bolo gordo. Ai, que eu queria comer ele com uma mordida só, assim. E antes de provar ele, lembrando, compra aí o livro da Ana Maria Blog, pô. Você tem que ajudar o canal, me ajudar a fazer esses livros estourarem de venda de novo. Já tá vendendo muito, tá muito legal. E lembrando, ele é autografado, tá bom? Então são 100 receitas, mais 5 inéditas. E o livro vai autografado, né? Autografado, imprimir o autógrafo, não é eu, vou lá, ó, assinei e vou mandar para sua casa, beleza? Clica aí, loja Blog, você vai direto, só R$29,90. É muito barato, pode ir lá. E agora
Ah, vamos provar esse bolo gordo? Ó, ó, sente o drama, sente. Ó, meus amigos, façam na casa de vocês, vocês não vão se arrepender. Nossa, obrigado, viu, Pedro Henrique? Isso aqui é bom pra caramba, ainda bem que você mandou eu fazer. Olha, ó, sente, ó como o creme fica muito bom, muito gostosinho, ó, ó. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo programa. E é isso aí, um grande abraço pra todo mundo. E eu fui, né? Fui porque, ó. Ah, que tristeza.